pesada, com batida pesada. Parcela, trajada, pesada, cabeça, parcela. Gangs na pista, buscando a glória. No GTA Online, cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias. Eu tô sempre em ação, caçando os tesouros, sem perder a direção. No balcão naufrágio, grana é o que me atrai. Com esse canal, a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa um like pra mim. Marcelo Tecno comanda, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só dar aquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. Batida pesada, parcela, pesada, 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 parcela. Pede na pista, buscando a glória. No GTA Online, cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias. Eu tô sempre em ação, caçando os tesouros, sem perder a direção. No balde do naufrágio, grana é o que me atrai. Com esse canal, a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa um like pra mim. Marcelo Tecno comanda, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só dar aquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. Diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa o like pra mim. Marcelo Tecno comanda, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só dar aquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. FYI, some of these items go onto the market via unorthodox routes. But then I guess that doesn't bother you. Batida pesada, parcela, pesada, pesada, cabeça, parcela. Pede na pista, buscando a glória. No GTA Online, cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias. Eu tô sempre em ação, caçando os tesouros, sem perder a direção. No balde do naufrágio, grana é o que me atrai. Com esse canal, a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa o like pra mim. Marcelo Tecno comanda, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só dar aquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar.